Want to learn Portuguese fast? Today we will learn common questions beginning with who in Portuguese. Let's go! Vamos! Who is it? Quem é? Quem é? Quem é? Who's there? Quem está aí? Quem está aí? Quem está aí? Who said that? Quem disse isso? Quem disse isso? Quem disse isso? Who did this? Quem fez isto? Quem fez isto? Quem fez isto? Who won? Quem ganhou? Quem ganhou? Quem ganhou? Who's going to the party? Quem vai à festa? Quem vai à festa? Quem vai à festa? Who did you talk to? Com quem falaste? Com quem falaste? Com quem falaste? Who's going to do this? Quem vai fazer isto? Quem vai fazer isto? Quem vai fazer isto? Who told you? Quem te contou? Quem te contou? Quem te contou? Who is your friend? Quem é o teu amigo? Quem é o teu amigo? Quem é o teu amigo? Quem é a tua amiga? Quem é a tua amiga? Who's the boss here? Quem é o chefe aqui? Quem é o chefe aqui? Quem é o chefe aqui? Or you can also say, quem é o patrão aqui? Quem é o patrão aqui? Quem é a patroa aqui? Quem é a patroa aqui? Who lives in this house? Quem vive nesta casa? Quem vive nesta casa? Quem vive nesta casa? Who's going to be next? Quem vai ser o próximo? Quem vai ser o próximo? Quem vai ser o próximo? Quem vai ser a próxima? Quem vai ser a próxima? Who's responsible for this? Quem é responsável por isto? Quem é responsável por isto? Quem é responsável por isto? Who is waiting? Quem está à espera? Quem está à espera?
Quem está à espera? Who are you going to the movies with? Com quem vais ao cinema? Com quem vais ao cinema? Com quem vais ao cinema? Who does this belong to? A quem pertence isto? A quem pertence isto? A quem pertence isto? Who gave you this? Quem te deu isto? Quem te deu isto? Quem te deu isto? Who is your teacher? Quem é o teu professor? Quem é o teu professor? Quem é o teu professor? Quem é a tua professora? Quem é a tua professora? Who are you going to invite? Quem vais convidar? Quem vais convidar? Quem vais convidar? Who is your family doctor? Quem é o teu médico de família? Quem é o teu médico de família? Quem é o teu médico de família? Who are you traveling with on vacation? Com quem vais viajar nas férias? Com quem vais viajar nas férias? Com quem vais viajar nas férias? Who is your neighbor next door? Quem é o teu vizinho do lado? Quem é o teu vizinho do lado? Quem é o teu vizinho do lado? Thanks for watching. To continue learning more questions in Portuguese, watch this video right here. Bye. Adeus.